Zelenk, ainda há pouco você estava conversando com o Sérgio, dizendo que o dinheiro desse fundo também serviria para elevadores, para outras... Não, aí já é um outro nível de financiamento. O Ministério ele só financia a mobilidade urbana dentro das cidades. Aí dá dos edifícios que a gente estava dizendo que os bancos deveriam criar uma linha de crédito para financiar para os empresários. Tá certo. Porque em todos os lugares a gente sente falta de equipamento interno, né? Para sinalização. Sim, dentro dos prédios, dentro. Né? Valeu, Zé Leite. Zé Leite, se alguém quiser falar com você aí, como é que faz? Pode ligar para 9631-1109. Meu celular, 41, né? DDD41. Zé Leite, você nessa representação no conselho aí, você costuma ir a Brasília e assessora algum ministro? O presidente do nosso Conselho Nacional das Cidades é o ministro das cidades, Márcio Fortes. Tá ótimo. Quer dizer, se não te encontrar, é só falar com o ministro. Sim. E outra coisa, Cascais. Isso não é só a nível federal, a nível estadual também tem financiamento de calçadas. Quer dizer, rodovias urbanizadas aí... As ruas das cidades calçadas, a Secretaria Estadual de Desenvolvimento Urbano também financia. É ótimo, quer dizer, dinheiro existe. É, falta elaborar projetos e encaminhar, né? Tá certo. Obrigado, Zé Leite. Tá?